deixou para trás fez deste tufão o mais forte a atingir o país em décadas. Mais de 100 mil pessoas estão mobilizadas, usando botes e helicópteros para resgate das vítimas e buscas por desaparecidos. Onde esse lugar parece um mar? Vai demorar para que seja possível trabalhar aqui de novo, disse esse senhor. Veículos revirados e plantações arrasadas pela enxurrada nas zonas rurais. Se as imagens impressionam, os números confirmam. Mesmo para um país com a infraestrutura que o Japão tem, é difícil resistir à força de um fenômeno natural como este. Além dos ventos que passaram de 160 km por hora em alguns locais, a chuva não deu trégua. Houve cidades que registraram em 2 dias o equivalente a 6 meses de chuva. Aproximadamente 200 rios transbordaram em todo o país. Ruas, estradas, linhas de trem seguem ou debaixo d'água ou de muita lama. Desabrigados são acomodados em centros comunitários, recebem donativos, mas sofrem agora com frio. A temperatura caiu bastante nas regiões mais montanhosas, como Nagano, uma das cidades mais afetadas. Fukushima, onde o tsunami de 2011 provocou um acidente nuclear também. O Ministério do Meio Ambiente do Japão está fazendo um levantamento sobre impacto ambiental depois que as enchentes atingiram sacolas com rejeitos radioativos no processo de descontaminação da usina. No sul do Brasil, Florianópolis enfrenta uma estiagem histórica. Difícil achar uma nuvem no céu. A cena é bonita, mas já faz um tempo que não é muito bem-vinda. Desde junho, a região enfrenta uma resistente estiagem. Pelo menos nos anos 2000 para cá, além dela ter sido assim, a mais serena, ela também está sendo a mais prolongada. E com tanto tempo, sem chuva significativa. Para beber, a gente está pegando água na pista, põe 5 minutos para eu beber junto, para não desperdiçar. Essa era a principal fonte de abastecimento da Grande Florianópolis até o mês de agosto. Numa condição normal, a água passa por cima da barragem e caminhar onde nós estamos seria impossível. Com a falta de chuva, o volume captado aqui caiu 60%. Para tentar dar conta da demanda, a companhia responsável pela distribuição teve que buscar água por outro rio. Mesmo assim, o volume está 20% menor. E a companhia precisa fazer manobras para minimizar o problema. Distribuir para reduzir a pressão e deixar alguns pontos e direcionar para outros que têm mais necessidade. E isso acaba prejudicando alguns setores. Os bombeiros também são alertas por causa dos focos de incêndios que aumentaram muito em 2019 na região. Já passam de 400. Durante todo o ano passado foram registrados pouco mais de 150. Com o tempo tão seco, as chamas se alastram com muita facilidade. Só na maior unidade de conservação de Santa Catarina, o Parque da Serra do Tabuleiro, foram 3 grandes incêndios em apenas um mês. Mais de 1000 hectares foram destruídos pelo fogo. O menor desses próximos 3 meses é de chuva abaixo da média, ou seja, deve melhorar um pouco, porém, a quantidade máxima deve ser crítica para os próximos meses. Hora da previsão do tempo para amanhã em todo o Brasil. Boa noite, Jaqueline Brasil. A gente está fazendo aí, falando de estiagem em Santa Catarina. Vamos começar então pela região sul. Oi, Renata. Boa noite para você, seu Bonet. Boa noite para todos. Claro, então tem. O sul tem uma frente fria que vai provocar chuva amanhã na região. Risco temporal é para o oeste de Santa Catarina, também do Paraná e noroeste gaúcho. Na área em amarelo, pode chover com raios e ventanias, só que de forma mais isolada. E o mar deve ficar agitado também. Florianópolis, que está precisando tanto de chuva, a gente viu na reportagem, por lá pode chover desde cedo com máxima de 19 graus e a mesma previsão para Curitiba. Já em Porto Alegre, chove menos e os termômetros não passam dos 18 graus. Só que essa chuva prevista para amanhã, infelizmente, não vai resolver o problema da estiagem em algumas cidades da região sul. A tendência até o fim do mês é que chova bem menos do que o normal para o sul, onde está laranja, por exemplo, em Santa Catarina e em parte do Paraná. E avançando pelo país, vai chover pouco também em Goiás, Tocantins, parte do interior nordestino e também um pedaço do sudeste. Aqui em São Paulo e no Rio, se a previsão se confirmar, as duas capitais podem fechar o mês com chuva
desenvolveram no interior do Pará um modelo de agricultura que é exemplo de produção sustentável na Amazônia. Símbolo de fé na beira da estrada, as placas, a escola, a preservação da memória. Tomé Açu é um pedacinho do Japão, no meio da Amazônia. Há 90 anos, os primeiros imigrantes chegaram à cidade parense em um projeto do governo do estado para povoar a região. O navio trouxe 43 famílias. No desembarque, mereceu uma foto. No canto direito, o bebê no colo da mãe é hoje o único remanescente daquela geração. Aos 92 anos, a Gemini Amada surpreende não apenas pela idade. Depois de cuidar da horta e se dedicar às orações, ele nos conta sobre a época em que ajudava o pai nas plantações de arroz e hortaliças. Naquela época, Jesus era difícil, porque tanto que a direita do Goiás aqui não consumia tanto de Goiás na época. Ao contrário, chamava a atenção de tanta gente para a gente. A partir dos anos 1940, a situação melhorou com o plantio de pimenta no reino. Era chamada de diamante negro da Amazônia. 8:40.